ajudar a garantir direitos e cidadania para crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade social. São objetivos do movimento Se Essa Rua Fosse Minha, que o programa.org vai mostrar para você agora. O objetivo inicial era promover e apoiar ações socioeducativas para a inclusão e garantia de direitos de meninos e meninas em situação de rua. A iniciativa também lança uma ampla campanha de mobilização da sociedade e do poder público em apoio a essa população. Boa parte dessas ações acontecem no bairro Monte Alegre, em Camboriú. Quem vai nos dar mais detalhes é o Felipe Guimarães, ele é voluntário, já está aqui conectado com o .org. Seja bem-vindo, Felipe, tudo bem? Tudo bem, obrigado. Por que a escolha do bairro Monte Alegre, em Camboriú? O bairro Monte Alegre, Camboriú, ele tem uma realidade completamente diferente do centro de Balneário Camboriú e dos outros bairros de Camboriú também, né? Isso fica muito claro quando até os turistas que vêm visitar Balneário Camboriú acabam quando descobrem que existe bairros lá para dentro, como Camboriú, e descobrem que não faziam ideia, né? As pessoas pensam que Balneário Camboriú e Camboriú são só coisas boas e bonitas, né? Mas Monte Alegre tem um índice muito grande de violência infantil, e de tráfico de drogas e de violência contra mulheres também. Então, estrategicamente, o bairro Monte Alegre foi escolhido, né, pelo projeto Essa Rua Fosse Minha, porque existe uma necessidade muito grande, né, social naquele lugar. E aí, Felipe, é a questão de oportunizar, né? O movimento quer dar oportunidade para essas crianças, para esses adolescentes, a olharem o mundo com um novo olhar, vamos dizer assim. Sim, o projeto visa, né, trabalhar desde o fator educacional, né, das crianças, das crianças, eu falo mesmo, né, da base educacional, que muitas delas não têm por falta de ter uma, por conta de ter uma família desestruturada, né, e gerar nessas crianças uma perspectiva de vida muito melhor do que elas não tinham até então, né? Então, a gente trabalha no projeto com desenvolvimento educacional, com desenvolvimento profissional, né? Com desenvolvimento psicológico também, nós temos psicólogos, né, trabalhando em parceria conosco. Então, é um projeto bem abrangente, assim, né? Digamos assim, uma realidade muito dura, né? E é tão próxima, né, do centro, né, urbano lindo que nós temos em Balneário Camboriú, né, tão próxima das partes turísticas que as pessoas não fazem ideia, né? Então, mas realmente tem uma realidade dura que precisa ser trabalhada, e por isso que o projeto Se Essa Rua Fosse Minha, ele está comprometido, né, com o desenvolvimento dessas crianças, né? Aquilo que a gente pode somar e pode doar para elas, para que elas tenham uma vida com perspectivas melhores do que elas têm, a gente está fazendo, né? Parte dessa crença do movimento Se Essa Rua Fosse Minha é acreditar nessa geração. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, que a gente escuta algumas falas ao contrário, né? Ah, é uma geração que não quer oportunidade, uma geração que tem preguiça, uma geração que não sabe ler. Como é que é esse processo de acreditar e de mostrar essa crença para eles? Como você tocou na palavra crença, né, a gente pode expandir esse pensamento de crença. A nossa base como projeto, nós temos uma base cristã, né? Então, nós cremos muito que através de princípios bíblicos e princípios, né, que nós cremos, a realidade pode ser transformada, né? Então, a gente traz isso para as crianças, né, de que existe uma esperança de que as pessoas podem ter uma vida melhor, existe uma esperança de que elas podem galgar um futuro, né, de trabalho, de desenvolvimento pessoal, de desenvolvimento familiar. Então, nós levamos essa palavra de esperança para elas, né? Tem o caso da Juju, que sonha em ser policial militar, né? Sim, tem o caso da Juju também, que sonha em ser policial militar. Então, a Cissa, né, que é a minha irmã e a líder do projeto,
Ela é muito boa, bem em articular, em se comunicar com as pessoas. Então, ela conseguiu, né, junto com a Polícia Militar, né, de Balneário Camboriú, uma parceria para levar ela e mais algumas outras crianças para terem uma experiência de um dia, como que funciona o treinamento dos policiais, como é que é a vida deles, né? E eles estiveram lá e até agora eles estão fazendo aula de boxe, de Muay Thai, né, para se exercitar lá com eles. Tudo nessa parceria, né? Essa experiência da Juju foi gravada, devidamente documentada em vídeo, e a gente vai mostrar um pouquinho para você. Olhem só a alegria dela. Nervosa? Tô. Que você vai perguntar um monte de coisa. Vou muito. Vamos lá. Experiência inesquecível, né, Felipe? Juju não vai esquecer nunca essa participação. Não, nunca mais vai esquecer, e creio que isso vai trazer bons pensamentos para que ela possa fazer escolhas certas, né? Na hora que ela tiver que escolher o seu futuro e tentar ter uma profissão ou algo do tipo, né? Felipe, o projeto também viabiliza parcerias, né? Aquela história, quando a gente se une juntos. Somos mais fortes. Como é que vocês trabalham essa questão? O projeto, na verdade, ele é feito todo em parceria, né? A equipe que trabalha no projeto Ação Fosse Minha são todos voluntários, né? De uma organização missionária que tem aqui também em Balneário Camboriú, que chama Celeiro Missões. Então, e eu que coordeno essa organização. Então, nós nos voluntariamos para servir, né? E para trabalhar junto no projeto Ação Fosse Minha. Esse é uma parceria voluntários, mas também existe a parceria com a prefeitura, a parceria com empresários, né? Vocês ensinam para os integrantes do projeto também noções de política, noções de economia doméstica. Acredito que deve ter um retorno fantástico nessas áreas aí. Não, é sensacional, assim, né? O projeto, ele começou com as crianças, né? E visa, né, trabalhar com as crianças, mas através desse essa ideia de ensinar planejamento financeiro, de ensinar política, ensinar padrões, né, bíblicos também que a gente usa. A gente teve acesso às famílias, né, e hoje a Cissa, né, ela visita as famílias, conhece, né, os pais, as crianças, e a gente também faz o acompanhamento escolar das crianças para saber qual que é o desempenho dela de quando começou o projeto para agora, e a gente pode ver uma crescente, né, no, no, na melhora no ensino das crianças, né? Quero agradecer muito a sua participação e desejar mais sucesso ainda para o Se Essa Rua Fosse Minha. Obrigada, Felipe. Muito obrigado, obrigado a vocês. Deus abençoe. E agora nós vamos conhecer a fundadora do movimento Se Essa Rua Fosse Minha, é a Cissa Guimarães, já está aqui com a gente. Seja bem-vinda ao Ponto Org, Cissa. Olá, tudo bem? Obrigada pelo convite, por estar aqui com vocês e poder falar um pouquinho do projeto e compartilhar, né? Compartilhar é sempre bom, ainda mais essas boas práticas. Um projeto que começou a Sim. ideia há mais ou menos 2 anos. Conta pra gente Isso. como é que surgiu. O projeto ele surgiu por causa de uma demanda, né, que existe aqui no município. Nós já trabalhamos com desenvolvimento comunitário, eu trabalho com desenvolvimento comunitário, justiça social. Só que muito para fora. E quando eu me deparei com a necessidade aqui no meu município, eu falei, eu preciso fazer algo aqui para dentro, né? Então, eu fui pesquisar o bairro mais perigoso, o bairro com mais necessidade. Então, encontrei o Monte Alegre e uma escola com alto índice de evasão escolar. Então, que hoje é a nossa parceira, que ela cede o espaço para que a gente consiga desenvolver o projeto ali no ginásio, né? O projeto propõe muito a mobilização, Cissa, essa parceria entre poder público e sociedade. Como é que se estabelece isso para vocês? Então, a gente entende que o poder público não consegue atender todas as demandas sozinho, e nós, como cidadãos, nós precisamos fazer o nosso papel também.
né? Então, o projeto ele funciona da seguinte forma: a gente trabalha não só com as crianças, mas também com as famílias, porque a gente acredita que o maior problema, a raiz do problema, está nas famílias e não na criança. A criança ela é só um resultado daquilo que acontece. Então, em parceria com a Secretaria de Educação, a gente consegue também desenvolver esse projeto. Com a prefeitura local, a gente está também planejando algo para o ano que vem, para que a gente consiga ter uma ação mais macro e consiga atingir outras escolas da região também, né? Legal. Vocês realizam abordagens de rua. O que que é observado nesse momento? Então, a gente trabalha com o desenvolvimento comunitário, né? Nós não trabalhamos com assistencialismo. Então, o nosso objetivo é realmente desenvolver o indivíduo, seja na área emocional, na área profissional, conforme a necessidade. Então, a primeira questão a ser observada é o contexto familiar, porque a gente acredita que um bom cidadão, ele vem, né, de uma família estruturada e tudo mais. Então, a gente tenta entrar com essa questão de reconstruir, restaurar famílias. Então, a nossa primeira abordagem é justamente na raiz de todo o problema, que é resgatando as famílias para que a gente consiga trabalhar a criança de uma forma mais abrangente, né? Então, quando a gente ataca a raiz do problema, a gente consegue, então, ter um resultado maior. E quais são as metodologias que vocês usam, assim, quais são as técnicas para gerar resultado? Então, nosso embasamento é um embasamento bíblico, porque nós acreditamos, né, que o maior modelo de desenvolvimento de sociedade é bíblico. E através disso, nós trazemos valores e princípios para as crianças através das histórias bíblicas. Então, a gente usa aula de teatro, aula de arte, né? A gente desenvolve a música com eles também. Então, através dessas oficinas, a gente consegue enraizar no coração deles os valores e princípios que a gente passa em todos os encontros que a gente tem com eles. Até para o desenvolvimento pessoal, né, deles. A gente tem muita criança tímida, muita criança que sofreu abuso. Então, são ferramentas que nos ajudam a colocar essa criança para fora, né? Deixar ela ser criança. E vai gerar adultos mais proativos, vamos dizer assim. Exatamente. Adultos que conseguem ter bons relacionamentos, adultos que conseguem se inserir na sociedade de uma forma mais madura, né? Porque a gente vê um monte de adulto aí se comporta como adolescente, então a gente consegue trazer para essa criança esses valores, esses princípios que no futuro, a longo prazo, provavelmente, e é o nosso desejo, ele vai passar para os seus filhos. Então, assim, de pouquinho em pouquinho, a gente consegue então construir uma sociedade diferente. Eu fico pensando, Cissa, na importância, no valor desses educadores, que são multiplicadores de toda essa base, de todos esses valores que você está contando para a gente, né? Infelizmente, com essa questão do Instagram e tal, tem muitas pessoas que querem se voluntariar para postar. Então, o nosso valor máximo no projeto é amar sobre todas as coisas, amar sem medida. Então, se a pessoa, ah, mas eu não tenho um dom e um talento tão assim nato, né? Mas você pode amar, você consegue amar uma criança de uma forma que ela vai receber aquele carinho, então você pode estar com a gente e desenvolver esse trabalho, porque os educadores, eles são as referências que essas crianças vão receber. Muito obrigada, Cissa. Quero agradecer muito, parabenizar aí pelo trabalho e desejar vida longa, mais sucesso, muitas coisas boas aí para vocês, tá? Obrigada, igualmente agradeço a vocês pelo convite, tá bom? Muito obrigada a toda a equipe de vocês. E um abraço. Obrigada. A gente vai se despedindo por aqui. Tem mais.org na próxima semana. Esperamos você. Até lá.